que falarmos de forma teórica, como fazem os livros, vamos pegar uma obra de arte específica. Você pega o Nu Descendo uma Escada, de Marcel Duchamp, quando ele usa a imagem de uma mulher descendo uma escada e você vê onde ela está. Você vê onde ela está, esteve e estará ao mesmo tempo. Exatamente o que Duchamp retratou em uma imagem em sua arte. Eu posso entender e pensei, não é interessante que a arte tenha existido por milhares de anos e a coisa que tem sido característica a todos os movimentos artísticos em todas as sociedades é que os outros membros de outras sociedades podem entender-se. Nunca aconteceu antes que os artistas estivessem criando arte que a população em geral, ou a maioria, povo não pudesse escrever. Vendo a ciência e a tecnologia, algumas vezes a ciência na frente, outras a tecnologia. Mas por que a arte antes da física? Bem, os livros de texto convencionais quase sempre dizem que o artista é influenciado pela ciência de seu tempo. A maioria dos livros de arte definem arte pelo pedigree do artista. Quem influenciou aquele artista? Ou que o artista é influenciado pelos seus problemas pessoais ou emocionais, ou a constelação familiar, ou que o artista é influenciado pelos movimentos sociais de seus dias. Eu estou dizendo algo diferente. Estou dizendo que o artista é um agricultor que colhe coisas que virão. Exatamente o que Duchamp retratou em uma imagem em sua arte, milhares de anos. E a coisa que tem sido característica a todos os movimentos artísticos em todas as sociedades, e que os outros membros de todas as sociedades podem entender-se. É quase como se o ciberespaço fosse a externalização da ideia transcendental de nossa era. Não seria espichar demais o conceito olhar para essas vastas redes de comunicação que são baseados nessa ideia de que eu...